Em setembro de 2021 foi lançada a primeira edição do edital Favela Inteligente. Essa é uma iniciativa da FAPERJ em parceria com diversas instituições que visa a promoção do dinamismo econômico na comunidade da Rocinha, tendo como base a tecnologia, a ciência e a inovação. Setores como saúde, educação, cultura, esporte e lazer, dentre outros, serão contemplados no edital. E para entender de que forma você pode participar desse projeto, vem com a gente para o programa Rio em Foco, que começa agora. No Rio em Foco de hoje, eu converso com os assessores da Diretoria de Tecnologia da FAPERJ, Ruth Melo e José Alberto Aranha. Ruth, conta pra gente qual o objetivo desse edital da FAPERJ que foi lançado recentemente. Geisa, o objetivo desse edital é a gente dinamizar o território da Rocinha, um programa piloto na comunidade da Rocinha, aqui no Rio de Janeiro, na capital, em que a gente quer promover projetos com base científica e tecnológica para incrementar, melhorar a qualidade de vida da população local. Ara, esse conceito de favela inteligente, ele vem da perspectiva de uma cidade inteligente. Como tem sido, né, todo o direcionamento para se pensar territórios em que a gente consiga conectar instituições, pessoas e gerar conhecimento e informação a partir disso? Na realidade, o mundo inteiro estuda o que são as cidades inteligentes. E as cidades inteligentes é o uso da tecnologia e da inovação para o benefício das pessoas, para melhorar a qualidade de vida das pessoas. E o que nós estamos fazendo é aproveitando esse conceito que é visto para as cidades inteligentes, e o nosso presidente, Gerson, ele cunhou esse tema favela inteligente. Por que não também as comunidades serem tão inteligentes quanto as cidades mais avançadas do mundo? E esse é um piloto para exatamente, usando a tecnologia e inovação, transformar uma comunidade, fazendo que elas tenham as mesmas condições, as mesmas oportunidades e os mesmos direitos de todos os outros habitantes da cidade. Em relação a essa questão, a Rocinha ela está na zona sul do Rio de Janeiro, da cidade do Rio de Janeiro, da nossa capital, e em torno dela há diversas instituições que podem estar se inscrevendo nesse edital. Como é que é esse processo? Quem é elegível para participar desse edital? Então, são duas categorias, né? A categoria de projetos, em que qualquer residente do estado do Rio de Janeiro pode propor, desde que tenha articulação com algum morador local, com algum comércio local, com alguma escola local, tem que ter alguma liga local para poder, inclusive, ser alguns critérios, né? Mas, em tese, qualquer pessoa pode propor um projeto, mesmo um projeto iniciado com o recurso da FAPERJ, sem problema. E a outra categoria é de pesquisa. A gente vai escolher até três universidades do estado do Rio de Janeiro, com seus respectivos grupos de pesquisa, e eles vão estar acompanhando os projetos da outra categoria, dos projetos do território. Ruth falou de um ponto fundamental, né, da sustentabilidade. Aranha, você pode falar um pouquinho desse link entre sustentabilidade, tecnologia e inovação? Como é que a gente promove sustentabilidade a partir dessa ação e desse olhar também para a tecnologia? Essa pergunta é interessante, porque como é que a gente linka as coisas? Basta dizer que os indicadores do parque vão estar ligados à ODS. Está se pensando exatamente com o compromisso que os países têm, as cidades têm com a Organização Mundial, em poder entregar, né, os princípios da ODS de uma maneira resolvidas, né? E isso, esse edital está ajudando muito. Quer dizer, então é o uso da tecnologia e da inovação para atingir os indicadores, os compromissos 2030, de uma maneira em que a população seja beneficiada. Ela é que tem que ser efetivamente beneficiada. E aí fica a pergunta que eu acho que não quer calar, né? Por que a escolha da Rocinha, Ruth? A Rocinha é uma favela, né? Uma favela muito grande, muito populosa, com muita visibilidade, né, no estado do Rio de Janeiro, em nível nacional, por uma série de questões, não só questões negativas que aparecem na mídia social, nas mídias, né, volta e meia, mas principalmente pela potência, né? A Rocinha é um território muito bem definido e com isso a gente consegue fazer, trabalhar a questão do controle, né? O controle, porque esse programa é piloto, a gente vai estar experimentando
aprimorando, né, recebendo feedback, avaliação dos proponentes e do território. Então, a gente entende que é um território muito importante, muito relevante para a gente ter essa perspectiva de científica mesmo, né? De estar implementando, a gente está colocando 9 milhões no território ao longo de 2 anos, né? E esses projetos, eles vão incrementar bastante a vida da população local, a qualidade de vida, então a gente quer acompanhar eles. Então, nada melhor do que ter uma comunidade bem circunscrita no território para a gente chegar junto. E com a potência que é, os trabalhadores, os empreendedores, né? Os criativos que lá já. Que já lá residem, então eles vão ganhar essa potência. Então, é mais nessa linha. E também porque a gente tem um programa da SEDAI, né, Aranha? Acho que a Aranha pode me ajudar. Tudo começou também por causa do programa da SEDAI, que está fazendo intervenção, né, local no território, e que a gente viu essa possibilidade de estar também trabalhando com essa questão do tecido social do território, né, incrementando, para além de obras de saneamento, do que for, a gente entende que. Esse programa ele vai incrementar a qualidade de vida local. E esse é um projeto que é feito a muitas mãos. Na verdade, não os proponentes que ganharem o edital, eles não vão ficar sozinhos no território desenvolvendo seus projetos. Queria que você contasse um pouquinho, Aranha, porque eu venho acompanhando aí toda essa articulação que foi feita para colocar esse edital de pé. Mas eu queria que você contasse aqui para o público como é que tem sido esse processo de diálogo e mobilização das instituições, para além também dos próprios órgãos governamentais, para que a gente possa fazer desse projeto piloto um projeto de sucesso a ser replicado em outras comunidades. A Ruth falou uma palavra muito interessante, que é exatamente o uso do território para desenvolvimento de novos produtos, serviços e melhoria da qualidade de vida. Isso, na realidade, internacionalmente, é o que nós chamamos de Living Labs, que são laboratórios vivos, são locais vivos da cidade, onde a população participa ativamente nesse desenvolvimento. E, com isso, ela atrai as grandes empresas. Então, quando ela fala da SEDAI, é uma das grandes empresas, todas as empresas de infraestrutura, empresas que fazem trabalhos e que têm como participar de ambientes muito populosos, eles precisam desenvolver produtos e serviços adequados, próprios para aquela comunidade. Para isso, eles precisam da comunidade, que é quem tem o problema, quem sabe resolver o problema e quem pode dar um caminho para essas empresas. Então, se espera que o projeto tenha uma grande participação das empresas que vão lá tá aprendendo a como fazer inovação social, uma participação muito grande das universidades, que vão estar podendo, como a Ruth já falou, produzindo pesquisa, indicadores, acompanhando. Essa é uma comunidade que é uma cidade, são 200 mil pessoas. Então, esse projeto pode ser replicado não só em outras comunidades, mas em outras cidades. Os indicadores dali podem ser indicadores de cidades do interior do estado do Rio de Janeiro, dos outros estados brasileiros e assim por diante. Então, por isso, essa grande mobilização. A sociedade alavancando as grandes empresas, as universidades, as organizações não governamentais, né, e o governo em si, que é o grande articulador disso. A gente vai fazer um rápido intervalo e no próximo bloco vamos falar dos recursos disponibilizados por esse edital. Não sai daí. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas.